What else was that it has she? Daoma to tsota oden dagergili tsitsaka. Marili. Surnelovani pilpili. Dapna. Limnis cedrats. Portochlis freshi. Portochali zanuchdeba khords. Azlevs tavisebur sinazes. Da rats tavaria rozmarini, romelsats chven moutsqitavt pirdapir chvens baghidan. Oh, rasurnelia. Шеше чайцва, гаушало да гадмовитанот хбо макалзе. Цецхлиц мзадари да ჩვენი ბიჭები დაგვეხმარებიან ხბოს გადმოტანაში. ესაა ხო? ესაა. ო. აი, ოჩახ. ამირან დაგვეხმარე. ეხლა წაუსვათ მომზადებული соуსი მარინალი. Კარგია. მოითხოვს გაშლას. იგრძნობა, იგრძნობა უკვე არომატი და სურნელი როზმარინის. გახურდა ხორციც. მაღალიც ძალიან ცხელია. მიდი, გადააბრუნე ამირან. Ოხოხოხოხოხოხ, რა კარგია, რა კარგია. ძალიან სასიამოვნო არომატი და სურნელი დადგა ჩვენ სეზონში. გასვიზავთ. კიდევ და კიდევ წაუსვათ. ამას ჩვენ შეანელე. კანჭები მაჩვენე, კანჭები. ოხოხოხოხოხოხ. ძალიან, ძალიან კარგია. აი, როზმარინის და ნივრის სუნს ვგრძნობ. ახლა გავსინჯოთ ხბო. ძალიან გემრიელია. ხორციც მზად არის, შესაძლებელი ამის მოხსნა.
injeção. Julia para injetar sem tempero. Falar se ele sair na hora. Ela tem a família, aí a tempo, uma latinha, aí já começa a escorrer mal. Você pode ficar? Você pode ficar? O que está sendo feito agora aí? Está colocando o que exatamente? O que é isso? Qual que ele está fazendo exatamente? Ele junto vai fazer o boi do rolinho. Tá, ele, o que, que ele aplica no caso? Ele está fazendo isso? Ele está ficando tempero. O tempero? Tempero. Tá. E aí daí vai para? Vai para a sala. Para a sala. Aí ele tá colocando tempero, por isso que ele tá fazendo isso aí. Ele tá colocando tempero, por isso que ele tá furando. Tá colocando tempero e vai pôr pra assar. Coisa, né? Tamanho. Olha. Maria, faz um favor pra mim, Thiago. Olha. Aqui. Lá em cima. É que eu paguei bem dele. Você acha picanha? Já tava? É a picanha. É o que eu tiro a mão. Tá na caixa? Essa parte aqui é a parte da picanha dele? É a picanha isso aí? É? Onde é? Essa parte aí? Ah, tá. Alcatra, onde é? Você falou? Ah, em cima da picanha, né? É. Isso aqui, ó, colchão duro, lagarto, patinho. Lagarto aqui, ó. Aqui é colchão mole. Colchão mole embaixo? Tem aqui, ó. É dois. Cada boi tem duas peças de carne. Ah, tá. E aqui em cima, ó, é a picanha ou contra filé? É o contra filé, a picanha. Mion aqui. Mion embaixo? E ali na frente é o quê? No frente dele. Assim, palheta, caramba, costela. É impressionante, né? No mesmo. Sempre. Várias carnes, tudo aí. Interessante, né? A melhor parte é a bunda. A melhor parte é a bunda. Ele matou hoje isso aí? É, tá quentinho ainda. Hã? Tá quente. Matou ainda. Hoje? Bateu hoje. Agora? Tem que abater o. Tem que temperar quente porque os poros da carne estão abertos. Ah, sim. Porque se gelado aí não consegue injetar. Entendeu? Entendi. Aí vocês mesmo que mataram? Não, vem de figurino. Né? Ah, eu acho super interessante. Até pra vocês que estão acostumados é interessante, né? Ou já acostumaram já? Não, é. Cada boi é um boi, não é isso? Uhum. Então cada boi tem uma novidade, né? Muita carne. Aqui tem 295 quilos de carne. 295 quilos? De carne, fora os ossos, né? Você passou na carne? Não. E a costela? Costela é essa aqui, ó. Isso
Esse aqui é uma tambra. Você já ouviu falar de uma tambra? Sim. Essa tem 295 quilos de carne. De carne. Oh, louco, né? Mais 40 quilos de osso. Nossa. Olha aí. Aquela parte ali é o cupim, tá vendo? Só tem um no boi, né? Ah, tá. É onde ele tá pegando. Isso. É, amanhã dura mais ou menos uma hora e meia, por aí. Vai tudo? Vai tudo. Acaba tudo? Acaba tudo. Cadê? Tem uma amarela aí. Fala, Chico. Pelo menos não alcança. Isso foi feito para alimentar o homem, né? Mas tá mal do caramba. Você vê matando. Fala que sou bonito, né? Mas foi feito isso aí justamente, Deus foi feito para alimentar o homem, entendeu? Mas dá uma dó, né? Você vê uma coisa dessa. Tá bichinho, mas, não, fácil. Isso aí, comendo, cara. Tudo. Mas é interessante, viu? E o coração? Esse aí já tirou tudo, né? Tirou aqui, o coração, aqui tirou a cabeça, né? A barrigada, aqui é tudo, as vísceras, fígado, rim, coração, língua, tirou tudo. E o couro dele, né? Tirou o couro e os pés, né? O resto tá tudo aí. Não se aproveita nada na parte dos pés, do coração? O coração não, tem aqueles aproveita tudo. O coração que não deixou as carinhas, aqueles coraçãozinhos, é daí ou não? É, só que o coração do boi, ele também aqui, ó. Eu não vou botar aqui. Mas come o coração do boi? Come, tá recheado. A gente não faz aqui porque já figurino já tem ó, os clientes certos para isso aí, né? Há quanto tempo leva passar tudo isso aí? Acontece. 200 e poucos quilos de carne, meu. Caramba. Quanto tempo passar isso aí? Tudo. 20 horas. Passar tudo, 20 horas. 20 horas. E onde é o corno que vocês acham? É aqui mesmo. Aí mesmo. Ah, vocês vão tampar ali. E fica então a madrugada inteira assando? A madrugada toda acende já. E quem fica? Serve amanhã. E quem que fica olhando aí? Hoje vai ficar ele lá que tá. Ah. Mas já, esse aqui já é o quinto boi. Quinto boi? Quinto boi. Tem mais um ali em cima. O que? Que já acabou? Tem mais um boi assando ali em cima. Começou a assar agora. Que barato, hein? E aí pra servir ali, você tá falando? É, agora aqui amanhã você vai nessa porta e a gente encosta ele ali, né? Daí o senhor vai chegar até ali, o senhor vai falar, quero um grande picanha, quero tirar do meu carro, quero ver. Ele vai destacar aqui. Ah, ele né? Mesmo vai tirar daqui? Ele vai. É, e já faz parte do almoço. Faz parte do completo. Almoço. Completo. É. Ele vai ficar aqui nessa porta, ele vai ficar uma pessoa. Só cortando. Pô, então poderia. Podia comer carne também aqui? Opa, à vontade. É só amanhã, só isso. Eu tô não, todo final de semana. Final de semana. É à vontade. Não tinha picanha, não tinha isso. Não, mas gente, o que eu falei pro senhor, o senhor chega até aqui, o senhor vai escolher picanha, quanto quiser. Entendeu? Vamos comer, não pode ser. Tá solto aí, ó. Agora 20 horas pra sair. Tá bom, vai bateria.